Fala aí pessoal, tamo aqui com mais um vídeo aqui e eu vou mostrar pra vocês como tá pescando o bass, pintado aí no lago Lone Star. O equipamento que eu tô usando é esse daqui, ó. Vou deixar aqui se quiser tirar print aí pra montar esse equipamento aqui, eu vou usar esse dois. Porém, tem dois, você consegue pescar o bass com duas isca artificial, que é... Deixa eu ver, que é esse mini bass jig aqui, número 2, de 9 gramas. E essa colher aqui de 9 gramas, número 1. Essa colher aqui, ó, a prata aí de cima. E esse bass jig aqui, esse mini bass jig aqui de 9 gramas. Eu vou estar explicando o que você deve fazer. Porque você no começo você não acha que não conseguir comprar esse mini bass aqui. Mas dá pra pescar o bass pintado com essa colher aí. Porém, vai vir outros peixes. E aqui, a maioria que você vai pegar vai ser bass. Vai vir uns peixes, tipo, entre 10 peixes pescados, dois ou um não vai ser bass, entendeu? Esse aqui varia mais a colher. O bass pintado vem mesmo nesse mini bass jig aí, 9 gramas, tá? Aqui no lago Lone Star. Chegando aqui no lago, pessoal, ó. Vou colocar um mapinha aqui, ó. Você tem que arremessar. Vai ter uma bainha aqui de bass. Você tem que arremessar pra cá, ó. Nessa zona aqui, ó. Porque o bass costuma ficar nessa zona aqui, ó. Aí eu vou pescar o bass aqui com uma colher. E eu vou estar trocando aqui depois pra pescar com um mini bass jig de 9 gramas, tá? Primeiro eu vou pegar um com a colher. Pessoal, primeiro bass aqui, ó. Peguei na colher 9 gramas, número 1. Agora eu vou trocar pra outra isca aqui. Que vai ser a mini bass. A jig aqui, 9 gramas. No mesmo lugar, ó. Mesmo lugar, tá, pessoal? Essa região aqui, ó. Ó, onde tá a boia aqui, ó, nessa região aqui todinha aqui, ó. Você pode arremessar, tá? Que vai estar tá pegando um bass aí. Pessoal, outro bass aqui, agora usando o mini bass jig 9 gramas, número 2, tá? Pessoal, tem várias formas de atrapalhar também a isca. Deixa eu jogar aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui que tem várias formas de estar trabalhando essa isca, tá? Se eu conseguir pegar ele no stop igual assim, ó. Tenta deixar o menos rápido possível, tá? Porque o bass é bem lento. Se for trabalhar com a risca rápida assim, ó, ele não é capaz de ele morder e sair correndo, tá? Então trabalhei lentamente, tá? Ó, dando um toquinho devagarzinho, tentando deixar ali, ó, a bolinha no 1, no 2, no 1, no 2, não, nunca deixar apitando pro 3, tá? Sempre no 1, no 2, dessa forma aqui, ó, 1, 2, tá? Outra forma de você tá trabalhando também, deixar encostar no chão, ó. Subir erguer a vara aqui, ó, e vim puxando. O lift drop, tá? Também pega desse jeito. Nessa twitch, essa twitch também pega, tá? Uma coisa, deixar a vara pro alto aqui e vem dando um toquinho. E com a colher aqui é a mesma coisa, tá? Deixa eu ver isso aqui, ó, pra vocês verem.
É a mesma coisa, ó. Deixa a isca chegar aqui no meio, ó. Aqui no meio, nem lá no embaixão e nem tão alto assim, vem trabalhando. Stop go, ó. Com um pontinho, ó. Nunca deixar no 3, tipo aqui, ó. Pitando pra 3, deixar no 3 tá sempre. Ó, a isca caindo, você deixa no meio, vem trabalhando stop go, ó. Ou também você deixa cair tudo, ó. Mordeu. Acho que não é um bez, não. Não, é um bez sim, ó. Entendeu? Ou você deixa cair no chão e vem trabalhando no loft drop, tá? Aí, mais um. Vem trabalhando aqui no loft drop também. Vou ensinar pra vocês aqui. A colher 9 gramas também dá pra vir trabalhando no loft drop, tá? Ergueu, ó. Lift drop, na verdade, né? Loft drop. Entra para um lift drop também dá pra pegar, tá? Lembrando, tá? Nem. Não puxa, nem puxando tão rápido nem devagar. Deixando um ali, ó. Também já peguei nesse estilo aqui, ó. Você vem, só vem enrolando. Diminui a velocidade, ó. Pro máximo. Só vem enrolando. Ó, mordeu. É continuo lento o nome desse. Já peguei um aqui desse jeito já. Você vem no stop go, ó. Bem mansinho. Entendeu, pessoal? É isso daí que eu queria ensinar pra vocês aí. Algum de vocês estava pedindo pra fazer um vídeo ensinando como pescar o bass pintado aí. E é desse jeito que eu pego, tá? Não tem segredo não. Eu gosto mais dessa isca aqui, ó. Aqui é quase 100% de certeza que vai ser um bass que eu vou pegar, entendeu? Então é isso aí, pessoal. Se você curtiu a dica aí, deixa seu like aí. E não se esquece de se inscrever no canal, beleza? É isso aí e fui.